não seja desligado e a tripulação de indicação podem se desembarcar. Informamos que a partir deste momento já pode usar todos os equipamentos eletrónicos. Para evitar a queda de objetos, aconselhamos precaução na abertura das bagageiras. Confirmem que levam toda a bagagem de mão e objetos pessoais. Agradecemos a vossa preferência ao arco a Portugal, membro da Star Line, e esperamos voltar a vê-los em breve a bordo dos nossos aviões. Muito obrigada e uma boa tarde. Ladies and gentlemen, we have just landed at the Adolfo Suarez Airport in Madrid. It's a 8:15 p.m. local time, 1 hour ahead of Lisbon, and the ground temperature is 15 degrees Celsius. We ask you to remain seated with your seatbelt fastened until the fastened seatbelt sign is turned off and the crew indicates that you can disembark. From this moment, you can use all electronic devices. To prevent objects from falling, we ask you to open the luggage compartment carefully. Please confirm that you have all your personal belongings.